campus mato. É um bonito nome. É nome de gente que quando morre tentam acertar o céu com uma salva de tiros. É um nome também que é esquecido sem muito esforço. Pepe. É disso que me chamam, sem adjetivo. Você já pensou em ser alguém diferente de você? Já pensou? Já pensou em rezar antes de dormir pra ver se você consegue? Desde quando você nasce até a hora da tua morte, você é lembrado se fez alguma coisa que presta, e não pelas coisas que deixou de fazer. Como serei lembrado, como quero que lembrem de mim, não sei. Será que não está em nossas mãos a responsabilidade de vibrar na frequência certa? Sociedade, vamos receber Jesus nos nossos corações! Glória a Deus! Tem dinheiro nesse mundo que me desfaça desse cachorro. Já pensou em desaparecer? Mas ainda não inventaram uma máquina pra desaparecer sem ter que ir de vez. Já pensou em ir de vez? Hein, Pepe? Já pensou em ir de vez? De vez ir, já pensou? A gente precisa de algo. Que a gente cuide, ou... que cuide da gente. Pode ser... um homem, uma mulher. Um bicho. Dá atenção, porra. É assim que você me trata? Tô insegura. Não tá vendo? Eu já sei qual será o meu sonho. Só não sei o que me espera.